No vídeo de hoje nós vamos trazer aí esse bispo aí, o bispo Jadson, né, da Igreja Universal do Reino de Deus. Ele diz que às vezes não só o nome de Jesus é suficiente para expulsar demônios. Pois é, ele falou essa barbaridade, a gente vai mostrar ele falando aqui para você. Mas antes, se você não é inscrito aqui no nosso canal ainda, já se inscreva aqui no nosso canal, não deixe de acionar aí as notificações, dê o seu like, é bastante importante aqui pro nosso canal, amém? Nós estamos aqui todos os dias, sempre passando para você notícias do mundo gospel, amém, queridos? Então, se você não é inscrito, gosta desse tipo de assunto, se inscreva aqui para você ficar por dentro de tudo, tá bom? Queridos, então, o bispo Jadson, que é o bispo da Igreja Universal do Reino de Deus, né, em que tem aí do seu fundador, o bispo Edir Macedo, diz que o nome de Jesus não é suficiente para expulsar demônio. Eu vou passar para você ele falando aí, depois eu volto aqui. Mesmo usando o nome de Jesus, eu já tive experiências diante de problemas, diante de demônios manifestados diante de mim, que só com o nome de Jesus não funcionou. Mas eu me revoltei e mandei aquele demônio embora. E aí, meus irmãos, o que, que você achou aí dessa situação aí, deste bispo aí? Você concorda com ele? O nome de Jesus não é suficiente para expulsar demônio? Coloca aqui embaixo nos comentários que eu quero saber a sua opinião, tá bom? Nós vamos ficando por aqui. Se não se inscreveu ainda, se inscreva aqui no nosso canal, tá bom? Um grande abraço e até o próximo vídeo.